The Sims está chato? E aí, gente, aqui é o Sincero e você já deve ter passado por isso jogando The Sims. Você passa horas no caso, criando a sua família, muda eles para uma casa, inicia uma carreira, tem filhos, faz oba-oba, enfim, acaba repetindo sempre a mesma storyline. Por isso, trago para você três dicas de desafios para você experimentar em suas gameplays. Desafio do lixo ao luxo. Inicie com zero simoleons e vá em busca do seu milhão. Desafio Not So Berry. Experimente colorir seu legado e tentar sobreviver até a última geração. Tá pegando fogo, bicho! Aviso de spoilers. Se você não gosta da carreira de cientista, meus pêsames. Porque essa é a carreira da primeira geração. Desafio do Náufrago. Experimente uma vida paradisíaca na ilha enquanto tenta sobreviver à carpintaria, pesca e jardinagem. Bom, é isso. Me siga para mais dicas.